queria voltar um pouquinho no nascimento de Jesus. Tá. Olha que complexo. Dos reis magos, sim, né? Sim, isso é o mais simples. Tá. Como é que chama a mãe dele? Maria. Maria, não, antes, o título dela. Mãe de Deus. Virgem. É, virgem. Virgem Maria. É. Significa que ele não passou pelo canal vaginal. Exato. Não é? Então, ela... Não, significa isso? Ou só que não teve sexo para ele nascer? Mas como é que nasceu? Então. Como é que nasceu? Você não, mas ela deixaria de ser virgem só pelo nascimento? Não, ele não passou pelo canal vaginal para ter... Teria ter sido uma cesárea, talvez? Não foi uma cesárea. Foi alguma coisa... Sara, que foi a parteira de Maria, ela diz que quando... Isso nos textos apócrifos. É ela mesmo? Diz que quando ela toca, ela tenta tocar no bebê, porque o bebê... Na barriga ainda. A Maria tá grávida, com as dores do parto. O neném não passa pelo canal vaginal. E ele aparece... Isso é um dogma da Igreja Católica. Você não pode contestar. Tá lá. Você nunca vai encontrar essa resposta. Ué, por que a Virgem Maria chama Virgem? Ué, é porque o bebê não passou pelo canal. Entendi. Ele aparece ao lado de Maria. Isso está escrito. Ao lado de Maria. Segundo os textos apócrifos, quando Sara tenta pegar o bebê para limpar tudo, a mão dela queima. Nossa! Que é a Sara, que é a parteira, é a Santa Sara Kali, que é a padroeira dos ciganos. Ela vai com Madalena, com Maria depois para a França, e aí o Santo Cálice, onde Maria Madalena teria no ventre o filho de Jesus. Ele é uma história linda.